Olá pessoal, bem-vindos a essa nossa mais uma parcela da nossa rápida revisão sobre processamento de informação na UFABC. Lembrando que em caso de dúvidas, querer tirar dúvidas, discutir soluções, vocês podem acessar o Discord nesse link que está aqui. É uma sala onde eu estou presente, os outros alunos da disciplina, e vocês podem discutir, tirar dúvidas, enfim, podem aprender um pouquinho mais um com os outros, né? Então, nesse episódio, nós vamos tratar de condicionais, né? Às vezes chamados de estruturas de seleção também. O que são condicionais? A gente já teve uma ideia disso no vídeo passado, onde a gente verificava se um valor estava, se um ponto, melhor dizendo, estava dentro de um círculo centrado em zero ou não, né? Isso dava para a gente um valor do tipo booleano, um verdadeiro ou falso, e a gente queria imprimir. O ponto está dentro, o ponto está fora. A gente viu de uma maneira um pouco por cima, né? E agora a gente vai fazer um pouco mais de revisão para entender um pouco melhor como que isso funciona. Então vamos lá. A ideia é que a gente quer tomar uma decisão, por exemplo, o ponto está dentro ou está fora da circunferência? Eu devo emitir uma cobrança para esse usuário ou não? Eu devo dar acesso ou não? Toda vez que você tiver alguma coisa que você precisa decidir se algo deve ser executado ou não, a gente tem uma execução condicional daquele código, condicionado a essa condição, a essa regra que a gente definiu. E aí, basicamente, se a gente for colocar isso em uma maneira gráfica, né? O que a gente tem é algo parecido com isso aqui, né? A gente tem o nosso fluxo, nosso programa que está rodando, ele vai rodando linha a linha, uma após as outras, e você chega um momento que você tem que tomar uma decisão. A gente tem uma condição para selecionar um comportamento, né? Um fluxo condicional. Se aquela condição for verdadeira, eu vou e faço alguma coisa. Se aquela condição for falsa, eu continuo a execução sem rodar aquilo lá, né? Ou, às vezes, por exemplo, no caso que a gente usou para dizer se o ponto está dentro ou fora da circunferência, eu quero fazer algo caso ele esteja dentro, por exemplo, imprimir está dentro. Ou chegar e falar não, está fora, né? Então a gente tem códigos diferentes. Um procedimento a ser executado caso seja verdadeiro e um outro procedimento a ser executado caso seja falso. E depois o programa continua como ele deveria, né? Como que isso fica quando a gente está trabalhando em Java, né? Bom, em Java, essa escolha de se uma condição for verdadeira ou falsa é feita através desse comandinho aqui, né? Chamado if, literalmente se em inglês, né? Se esta condição for verdadeira, executa o procedimento. O procedimento é essa parte aqui que está dentro das chaves, né? De novo, né? Você tem essa chave aqui, você tem essa chave aqui, e basicamente tudo que tiver aqui no meio, né, dentro desse procedimento, é o que vai ser executado se a condição for verdadeira, tá? Bom, a gente tem uma outra versão do if, que é se a condição verdadeira, execute o que está dentro das chaves, né, nesse corpinho de código aqui. Se, por outro lado, a condição não for verdadeira, se não, executa essa outra parte aqui, né? Então, de novo, literalmente do inglês, né? Se não, faça isso. Então, se a condição for verdadeira, executa o procedimento 1. Se não, execute o procedimento 2. Então, esses códigos são excludentes, né? Ou roda um ou roda o outro. Os dois não vão rodar, né? A menos que você não tivesse colocado o else aqui. E aí tem uma outra versão de condicional que é chamado de operador ternário em C. Ele é representado por esse ponto de interrogação. Então, como é que ele funciona? Tem uma condição. Se a condição for verdadeira, ele vai executar essa expressão aqui. Se não, é indicado por esses dois pontos, ele vai rodar esse cara aqui. E aí o valor dessa expressão, seja sim ou seja não, vai ser devolvido como valor, né, da avaliação do operador ternário. E você pode pôr dentro de uma variável, por exemplo, dentro do valor val aqui, né? Vamos ver um pouquinho mais como é que isso fica num código de verdade. Então, em Java. Então, para
para variar, né? A gente tem aqui a nossa parte inicial, que a gente já está acostumado, né? Do scanner. Então, declaro um novo scanner. Aqui faltou a variável, né? O scanner SC, né? Então, scanner SC é igual new scanner system in. E aí, scanner SC, next int. Então, ele leu inteiro para a variável x. E aí, ele faz o seguinte: ele pega esse percentual aqui, ele indica o resto da divisão para um número. Então, x, resto da divisão por 2, é igual a zero? Se o resto da divisão por um número for igual a zero, se for o resto da divisão por 2 for igual a zero, indica que o número é múltiplo de 2, né? Porque se o resto da divisão é zero, que significa que o número é par, então ele é múltiplo de 2. Então, ele imprime, é múltiplo de 2, né? Se não, eu posso colocar uma outra condição aqui, né? Se não, rode o que vem aqui. O que que vem aqui? Se o número for, o resto da divisão por 3 for igual a zero, ele é múltiplo de 3. E aí eu posso imprimir, olha, ele não é múltiplo de 2, não é, né? Porque se ele fosse, ele teria entrado aqui, né? Então, eu entrei no else, então ele só entra nessa linha se essa linha, se essa condição for falsa. Então, eu sei que x não é múltiplo de 2. Então, ele não é múltiplo de 2, mas é múltiplo de 3. Eu sei que ele é múltiplo de 3 porque está aqui a condição, né? Então, ele só vai entrar dentro dessas chaves aqui, né? Nesse trecho aqui, entre essa chave e essa chave aqui, ele só vai entrar, né, se for um múltiplo de 3. Agora, se por outro lado ele não for múltiplo de 2, né, se ele não for múltiplo de 2, e se ele não for múltiplo de 3, que é determinado por esse else aqui. Então, essa condição é falsa, essa condição é falsa. Aí eu posso dizer com certeza que o número não é múltiplo nem de 2 e nem de 3, né? Porque isso aqui obrigatoriamente é falso e isso aqui também é falso obrigatoriamente, né? Bom, existe uma outra maneira de se fazer condicional que a gente pode usar sempre que a gente puder comparar por igualdade, né? Então, a gente não pode colocar menor igual, maior igual, enfim, não pode chamar uma função, é sempre por igualdade. Então, por exemplo, se eu pegar a nota, né? Eu mando o usuário digitar a nota, eu faço aqui, ó, nota igual next line, vai pegar a próxima linha de texto que o usuário digitar e colocar dentro da variável nota. Se a nota que o usuário digitou for igual a A, eu imprimo excelente, parabéns. For igual a D, eu coloco. Bom, foi por pouco, né? Se for F, bom, estude um pouquinho mais, né? E se não, se não for nem A, nem D, nem F, ou seja, se for B ou C, por exemplo, ele simplesmente imprime, você foi bem. Para os casos que você não disse, né, qual que é o caso de igualdade, você pode usar essa palavra reservada aqui, né? Default. Então, note o seguinte: no final de cada um desses trechos, né? Então, caso seja A, faça isso, break, ou seja, pare a avaliação. Seja D, faça isso, break. E o default vem sempre no final, né? Que caso não for A, não for D, não for F, o default sempre encaixa, ele fala, você foi bem, dá um break. Não esqueça de colocar os breaks, tá? O compilador não vai te avisar. E o que significa se você não colocar o break? Se você não colocar esse break aqui e o aluno tiver tirado A, ele vai rodar essa linha. Ok, depois vai rodar essa, vai rodar essa, vai rodar essa, até o primeiro break aparecer. Então não esqueça de colocar o break, né? Em geral, eu costumo usar mais os ifs, mais o superador ternário, mas em alguns casos mais específicos, é interessante a gente usar o switch, né? Principalmente quando a gente tem uma lista limitada de opções e a gente quer que esses valores são comparados por igualdade, né? Então, esse é o vídeo de revisão. Nos próximos vídeos, a gente vai fazer alguns exercícios explorando essas estruturas condicionais, essa estrutura de seleção.